Olá a todos, meu nome é Rogério Xavier. 28 graus de temperatura, 47% da umidade relativa do ar. Esse é o jogo, hein? Tá na hora. Master League, segunda divisão. Nono dia de competição. Os jogadores se dirigem ao centro do gramado. Vamos lá, bola rolando. Vai ser de arrepiar esse jogo, ninguém perdeu no jogo desse. Pois é, falta merecer até o cartão. Esconde-se. Mas vamos ver se ele vai pro chuveiro. Milkovic. Fechinho. Jurilevic. Pois é, quem é que pula? Olha o perigo! Chuta em cima da defesa. Que lance, coisa linda, quem sabe agora? Lance de perigo. Cruzamento. Scores. Impedimento marcado. Varen. Chega firme. Kesuna. Olha o perigo. Milkovic. Se quiser pode arriscar daí. Yoga. Posição boa. Pro gol. Step. Olha o gol. Gol. É mais um na carreira dele. Que golaço. Bem o seu estilo. Tá lá. Quem sabe agora? Tira daí. Fechinho. Quem chega? Jurilevic. Cruzamento. Fechinho. Toca bem a bola. Olha aí, vai fazer. Tiro de meta. Zdilado Ninemes. Cabelo. Lateral. Não tem impedimento não. Minam. Tiro de meta. Kesuna. Coisa linda. Zdilado Ninemes. Cabelo. Me manda seguir.
Olha a chance. Corta bonito. Segura agora, eu quero ver. Pra dentro deles. Lateral. Espinas. Chega duro. Dorunovic. Amarelinho mesmo. Tá um bocado distante pra bater dali. Que susto, amigo. Jurlevic. Toca bem a bola. Ele não lance. Denan Stankovic. Tentou lançamento. Tá para a jogada por ali. Olha o perigo. Não quer nem saber. Prefere o jogo pela ponta. Lateral. Sugirado Minemers. Stojanovic. Bate para escapar. Vai pegar um escanteio. Olha aí, quem sabe agora. Leva de areia, quem sabe agora. Lindo gol. Segura que eu quero ver. Ele brinca de jogar a bola. Confira comigo no replay. Você conferiu? Que jogador. Fim do primeiro tempo. E aí está os números do jogo para você conferir. No momento 2 a 0. Bem, amigos da Rede Globo, você agora fica com o show no intervalo, já já, segundo tempo. É, até agora o jogo foi bom, com grandes lances no primeiro tempo. Então vamos para mais 45 minutos de muita emoção. Tá aí o que você queria. Dorunovic. Cruzamento. Escanteio. Sugirado Ninemes. Pra cima deles. Que bola! Djonovic. Boa abertura. Minam. Olha o gol! Só dá o... Djonovic. Stojanović. Minam. Usa pra área. Que susto, amigo. A zaga não consegue afastar, o lance é bom.
Kesuna. Carrinho na bola. Sozinho. Duric. Scores. Toca bem a bola. Lateral. O ataque é bom, quem sabe agora? Yoga. O time parte para o ataque. Dorunovic. Kesuna. Movimentação ali no banco de reservas. Vai ter substituição no jogo. Mavetexa. Que lance, coisa linda, quem sabe agora? É falta? Mexe no time para buscar a vitória. Yoga. Toca de cabeça. Tá tentando gol aí, hein? Pro gol. Passa raspando. Veja mais uma vez no replay. Olha aí, o contra-ataque é bom. Beto desarme. Não tem impedimento, não. Pro gol. Olha a bomba! Faz o que quer, joga muito. Por enquanto, 3-0. Confira comigo no replay. Você conferiu? Scores. Mironovic. Ivanov. Mas é que se adiantou, deixou o atacante completamente impedido. Juric. Kesuna. Tocou. É falta. Mironovic. Quem sabe agora dali, a falta é perigosíssima. Daqui parece que a barreira está um pouco adiantada. Segura que eu quero ver. Minamino. Não tem nem o que reclamar, né? Dueni Vucerit. ABC. Pega a marcação, vai cortar. Kesuna. Bem na marcação. Samit.
Cruz Otec pula. Sozinho. Não dá tempo para mais nada. Fim de jogo. Show de bola. E agora vamos ao comentário do jogo com Júlio César. A equipe vencedora jogou um belo futebol, por isso mereceu. É, também concordo com você. Bom, é isso aí, até a próxima. E agora com as atrações da nossa programação, muito obrigado a todos. A gente encerra a nossa transmissão por aqui. A você, muito obrigado e até a próxima. Até lá. A gente se vê nas próximas partidas do campeonato. Fiquem com Deus. Hugo, a gente se vê por aqui.